profissional da categoria Minimox e todo mundo em casa e fazendo a sua torcida, obrigado. Só, né? Realmente manda sempre o seu salve. Fica curtindo aí com a gente aí, realmente, com a transmissão da nossa querida. Claro, para quem está em casa aqui no Centro Rio também, esse final de semana, obrigado, um beijo. Tudo de bom para vocês aí. As emoções já. Esse sábado amanhã teremos muito mais partido. Aí das 9 horas da manhã e as corridas da partida aí. A partir das 11 horas, 11h30, com a MT50. Quero ver aqui, ó, o Luan 98 e o Nicolas. Olha o povo se perdendo ali, né? Olha o povo atrás ali, realmente, de Marquinhos. Ah, não, o Luan, né? O Luan que perdeu o contato. O Luan tá em segundo. Mas entrou numa cavaleira que se pulou mais lento. Ah, chacoalha a cabeça ali. O Nicolas, me parece, vem ali um pouquinho mais atrás. E a linha também. Eu acho que sabe. É o Nicolas ali, eu já passei.